Você tá em casa curtindo a sexta-feira, a família acabou de almoçar, já tá de olho nesse pudim, não é? Aí o sorriso fica fácil. Só que quem apareceu esses dias com um sorriso assim um pouco estranho foi o humorista Carlinhos Maia, né? Ele compartilhou com os seguidores os dentes, a gente tá vendo aí, ó, sem as lentes de contato. Gente, isso causou um rebuliço, um espanto e todo mundo ficou na dúvida, mas peraí, então quer dizer que quem coloca lente de contato fica com os dentes desse jeito, os dentes bem pequenininhos, desgastados? A gente vai falar desse assunto agora aqui no Com Você. Vem comigo, Marcelo, para falar sobre o que é mito e o que é verdade. Quando o assunto é lente de contato, a gente recebe aqui os dentistas Gerson Guerreiro. Boa tarde, doutor Gerson. Boa tarde, Fernanda, tudo bem? E também o doutor Dias, que são especialistas em lente de contato. Boa tarde. Boa tarde, doutor Dias. Eles são especialistas em lente de contato, em estética. E muito depois desse sorriso de Carlinhos Maia, criou-se sobre mitos. Ah, não vou fazer porque desgasta os dentes. Na nossa primeira pergunta, doutor Gerson, é justamente sobre isso. Sempre que você vai colocar lentes de contato, precisa desgastar os dentes? Então, o tratamento lente de contato, sim, a gente precisa de ter um mínimo de desgaste para adaptação da lente, ou seja, da porcelana, né? Sabemos, assim, que o caso de Carlinhos Maia, realmente ele foi muito comentado. Por quê? Porque pela... Assim, a repercussão que ele tem também, né? Isso, exatamente. E exatamente, pela repercussão que ele tem e o desgaste dele, provavelmente, o tratamento dele foi feito pela técnica antiga, tá? Então, assim, claro que a gente não pode saber, porque nós não fomos os dentistas que planejamos, a gente não sabe quando, como Carlinhos Maia se encontrou no consultório. Então tem todo um planejamento para isso. A gente, né, não pode dizer que o que ele está mostrando aí é o que vai acontecer com todo mundo, não, né? Não. Mas algumas coisas a gente pode responder. Por exemplo, lentes, doutor Dias, blindam os dentes aí, não tem mais risco de ter cárie ou isso é um mito? Não, na verdade, a lente de contato, ela protege o dente. Mas pode ocorrer o risco de ter cárie, sim. Entendi. Tem risco de descolar? Às vezes as pessoas ficam com essa dúvida. Ai, ou ele vai ficar com esse dente pro resto da vida? Como é? Então, existe o risco, sim, de descolar qualquer material que é colocado em nossa boca, seja restauração, implante, porcelana, coroa ou lente, existe o risco de cair ou descolar. Mas também não é nada de outro mundo, nada que não se resolva. Uma coisa importante a gente dizer é que as lentes exigem mudanças na saúde, na higiene bucal, né, doutor Dias? Sim. Como é que é feita essa manutenção? Na verdade, a manutenção vai diferenciar de muito pessoa para pessoa. Tem pessoa que tem mais predisposição para ter cárie, para ter placa bacteriana. Então, assim, é de 6 meses, de 4 meses, vai variar vai muito. Vai depender de caso para caso. Mas a higiene é normal. A higiene normal, dental, escovação. Dental, não muda nessa questão da higiene, não, após as refeições, essa coisa toda. É vida normal. Agora, dúvida também com relação à estética, a cor. Tem gente que tem um dente muito branco, aí fica muito distante. Quem define, afinal de contas, que cor vai ter a lente de contato? São os dentistas, a pessoa diz assim, eu quero o dente de fulano. Então, essa aí é uma preocupação nossa também no consultório, que às vezes o paciente quer exagerar na cor. Infelizmente, o paciente é o cliente. Né? Então, assim, claro que a gente orienta, sugere, mas a palavra final sempre vai ser do paciente. Mas não tem a história do mocap? Para você, no mocap você tem a ideia do tamanho e do formato, é isso, assim? Isso, isso. O mocap a gente tem a ideia exatamente do tamanho e formato, mas não dá cor. Tá? Então é nisso, por isso que fica nessa dúvida. Mas para isso, quando o paciente aprova o mocap, certo? E a gente vai fazer o desgaste, que é o preparo. Existe uma escala de cor, no qual, de paciente para paciente, a gente sugere as cores e o paciente escolhe. Escolhe no final. Doutor Dias, antigamente todo mundo achava que era um tratamento muito caro, muito inacessível, que era só, tanto assim, que eram os dentes dos artistas. Inclusive, todo mundo só dizia, não, eu quero o dente do artista tal. Hoje me parece que está mais acessível, né? Na verdade, tá acessível para todo mundo. Na verdade, você correr atrás de procurar algo, uma indicação de um bom dentista, um especialista nisso daí, vai fazer muita questão de valores, né? E também tem a questão da facilidade, que hoje em dia se divide, tem todo... Os dentistas, eles entenderam que existe um mercado que precisa ser preenchido, mas que dá pra você fazer isso de maneira que agrade a todo mundo e que fica acessível pra galera, sim, é assim? Com certeza, sim. Outra dúvida muito comum que as pessoas têm é com relação a quem deve usar a lente de contato. Todo mundo deve usar a lente de contato ou não? Então, todo mundo pode usar lente de contato. Nem todo mundo deve. Entendi. Tá?
Por quê? Porque é um tratamento que caiu no modismo, digamos assim, né? E existem pessoas com um sorriso perfeito querendo colocar lente de contato só porque quer mudar a cor. Então, assim, quando chega a esse extremo, eu, como profissional, tento orientar o paciente e normalmente eu não faço esse tipo de tratamento nesse paciente. Nesse paciente que o doutor Gerson está trazendo como exemplo, a gente poderia sugerir clareamento, doutor Dias? Se a Opa. pessoa quer fazer só o formato, tá bacana, mas queria uma cor mais clara. Pode sim, o clareamento serve para isso. Serve para isso. Isso. Mas é porque todo mundo, quando tá na moda, é que é dentro dele. O aparelho ortodôntico. Sim, outra coisa que eu queria perguntar: lente de contato corrige formação de dente, posição de dente? Então, a lente de contato, ela. Substitui o aparelho, é Na isso? verdade, ela não substitui, tá? Ela mascara o problema estético do paciente. Ela não, ele não Não muda resolve a arcada. função do paciente, tá? Entendi. Então, tem alguns casos que é impossível a gente colocar lente, exatamente pela mordida, ou, cruzada, topo a topo, ou mordida aberta, enfim. Que primeiro tem que ser, Ortodontia. que primeiro, exato, Corrigido, né? corrigido com ortodontia. Outra dúvida para a gente encerrar esse papo é com relação às resinas, que hoje em dia não adianta você estar com um sorriso super lindo de lente de contato, mas quando você abre a boca está com as amálgamas, né? Então é uma possibilidade de um tratamento casado, lente de contato com essa troca Sim, dessas amálgamas sim, para aí o sorriso, a boca como um todo ficar toda branquinha. É sim. Sim, assim, doutor com Dias? certeza. Na verdade, a amálgama foi abolida da odontologia, né? No começo do ano, foi em janeiro, foi em Gerson. Foi em janeiro, em primeiro de janeiro. janeiro. Em janeiro desse ano, a amálgama Não não existe faz mais mais. parte da Todas odontologia. as restaurações agora com resina. Com resina. Resina. Mas aí quem já tem a amálgama pode fazer a troca? Pode Pode. fazer, mas tem indicações para isso também, né? A gente não pode chegar lá e trocar, assim. Nem Tem que todo ter um dente que tem planejamento, tem que ter uma amálgama conversa, pode. tem que ter Não uma boa deve, análise. né? Entendido. Os meninos estão nas redes sociais, inclusive com muitos exemplos, né? Quando tem autorização, eles postam lá e isso é muito legal. Dá um Instagram, doutor. O meu Instagram é o Dr. Gerson Guerreiro, ou Dr. Gerson Guerreiro, Sim. tá? Pode seguir lá, tem muitos casos bacanas, tá? Casos que o desgaste foi mínimo, tá? Então, tem que frisar isso, nem todo desgaste que a gente vai fazer no paciente é igual de Carlinhos Maia, não, tá? Hoje a gente usa a técnica conservadora, então isso aí vale a pena frisar. É importante, como o doutor Gerson falou no início, a gente não sabe como foi feito do Carlinhos, né? Há quanto Isso. tempo foi feito, mas já as coisas evoluem e na odontologia não é Verdade. diferente. Doutor Dias também está no Instagram como Odontoestima. Odontoestima, Segue exatamente. lá os Pode meninos seguir. e você vai, inclusive se ficou com mais dúvidas, entre em contato Pode que eles falar. também vão responder pelo direct. Já coloquei vocês para responder a trabalhar pelo direct. Já que Bora. hoje é sexta-feira, bom fim de semana para vocês. Obrigado. Obrigada por ter vindo, tá? Um Tá. abraço. Doutor Gerson vai voltar agora para Natal. Vou agora para Natal. Doutor Dias fica aqui em Jampa mesmo. Doutor Gerson atende, acho que em 15 dias aqui em Jampa Sim, Pessoa, 15 né? dias, estou aqui. Os meninos estão sempre juntos. Obrigada, Tamo viu, junto. por terem vindo. Obrigado. Valeu.